Pessoal, aqui é uma nova colônia de Jandaíra, ó. Vocês viram aí a rainha. Essa é uma colônia nova de Jandaíra. Já começou a postura, ó. E a rainha tá aí, ó. E a rainha no cantinho, ó. Tá vendo aí, ó? Rainha. Essa aí é a rainha de Jandaíra. É isso aí.